Olá pessoal, então tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui no meu canal, neste canal aqui, olha, tem um botão logo aqui embaixo do like, deixa o nosso like pra fortalecer a nossa comunidade aqui, você compartilha também, se inscreve no canal. Compartilhar, pessoal, ajuda muito a nossa comunidade, então dá essa moral aí pro canal, compartilha esse vídeo, porque é super legal, eu vou estar transmitindo aqui experiências e é experiência mesmo, né, de trabalho, de aprendizado e tal. Tem aqui dois recipientes, eu vejo esse teste que o povo faz aqui no Facebook, no YouTube, com pó de colorante, né, o pó de colorante, peróxido de hidrogênio, é esse daqui 30 volumes, que é o que a gente vai usar. Mistura, faz a mistura de pó descolorante como se fosse usar no cliente. Mas a ideia desse vídeo aqui é mostrar que o pó descolorante não é o vilão, jamais, né? Não é porque é barato, como esse, ó, da Mente, que é um pó de R$27, uma coisa assim, abre 9 tons. Esse pó aqui, por mais barato que ele seja, ele tem estabilizadores justamente para que essa óxida aqui não se decomponha tão rápido como vai acontecer quando ela entra em contato com o produto da progressiva ácida. O pó descolorante, ele quando ele não incha, quando ele é mais caro também, porque os pó descolorante mais caro, ele tem mais estabilizador, é claro, tem mais tecnologia, mas o produto está estabilizado em composição dessa óxida, ou seja, do peróxido de hidrogênio. Quando esse produto aqui entra em contato com outro tipo de produto, mesmo sendo misturado com o pó descolorante, tá ok, porque o pó descolorante, como eu falei, vai retardar a decomposição. Mas quando entra em contato com ácido da progressiva, a base de ácido, ele se decompõe muito rápido. Ele vira água, já deve ter acontecido com você, quando você for fazer a mecha, misturou lá tudo certinho, aí você aplica no papel alumínio, né? E aí quando você aplica, um pouco depois, 5 minutos depois, você vê que o papel inchou e que tá pingando água. Aí quando você abre, o cabelo tá alaranjado ou já tá muito loiro. Se ele for natural e só alisado com a progressiva base de ácido, 5 minutos depois você abre, tá quente, quente, pegando fogo e a mecha tá branca, loira. Isso foi porque acelerou muito. Com 5 minutos, abriu o cabelo e já virou água, tá pingando água quente na sua cliente. Se você não proteger a cliente, pode até queimar a pele da cliente, porque ferve, ferve mesmo. Fica saindo fumaça, entendeu? Isso é uma reação química, não tem como não acontecer, tipo matemática, 2 mais 2. Se no cabelo da sua cliente tem ácido e você vai fazer o procedimento da descoloração, o peróxido de hidrogênio que tá na descoloração vai se decompor. Então vamos lá. Pessoal, não vou mostrar as marcas, não vou mostrar as marcas das progressivas que eu tô usando, né, pra não quero defamar nenhum produto. E pra provar que é só o peróxido de hidrogênio, eu vou colocar aqui, olha, essa quantidade de peróxido de hidrogênio. Não vou misturar o pó descolorante, vai acontecer a mesma coisa. Porque o que faz ferver é esses dois componentes. O ácido que tá na progressiva ácida, que eu vou colocar nesse recipiente. O formol eu vou colocar nesse outro, mas o formol, ele não faz com que o peróxido de hidrogênio se decomponha tão rápido. Entendeu? Ele não é tão incompatível assim. Esse produto aqui, eu só vou mostrar porque ele não reage. Não tem problema nenhum. Eu só não vou mostrar aqui reage. Porque eu não quero defamar nenhum produto, não quero nenhum processo. Essa tapa aqui, ela é cheia de formol, tem bastante formol. E se eu misturar ela aqui, ó, o cabelo tá alisado com ela, né? O cabelo só não vai abrir, pessoal, se tiver muito sobrecarregado. Se a pessoa, toda vez que for retocar a raiz, aplicar no comprimento. Ou seja, a pessoa vai lá, aplica no comprimento toda vez, né, que vai retocar a raiz. Aí isso sobrecarrega o comprimento. Quando você vai fazer umas mechas, a raiz fica clara, porque é só um retoque, tem pouca carga, a raiz que foi retocada. Aí depois de 2, 3, 4, 5, então pra baixo, dependendo do tempo de crescimento daquela raiz que foi retocada, mais pra baixo tá supercarregado, né? Então fica alaranjado, não abre porque tá encapado o fio. O formol faz criar uma película invisível em volta da cutícula e o pó de colorante não consegue levantar ela. É como se colocou um super bonde, cadeou o cabelo, ele não levanta nem pra hidratar com água, porque hidratação é por água dentro do fio, e não faz, fica sempre seco e começa a partir embaixo. Então se você faz o uso certo desse alisamento, de qualquer outro alisamento à base de formol, sim, é possível ficar loiro e ter um cabelo saudável, mas tem que usar da forma certa. Não adianta usar da forma errada e falar, não, não dá certo, é incompatível, não sei o quê. É porque tá usando errado. Agora, eu vou pingar aqui dentro a de ácido, pessoal. Eu não vou mostrar a marca. Ó, vou pingar aqui dentro. Vou deixar ali quietinho. Acho que eu nem vou mexer, vou deixar assim por um tempo. E vou falar mais sobre isso. Então, o que que acontece? Quando o pó descolorante é misturado, ele não faz com que o peróxido se decomponha tão rápido. O tempo de decomposição depende da óxida que você está usando, né? Quanto mais baixa a óxida, mais é o tempo de decomposição. Mais longo é o tempo de decomposição. É de 40 minutos, normalmente 20, a óxida volume 20. Normalmente o tempo de ação para todos eles é 40 minutos. Pra se decompor, o tempo de ação, né? O tempo de ação química, de liberação de oxigênio. Então, normalmente, o papel alumínio não vai inchar. Ele não vai inchar porque o pó descolorante, ele tem estabilizador para que o produto se decomponha. O peróxido de hidrogênio, que é esse daqui, se decompõe ao longo de 40 a 45 minutos. Quando o cabelo tá processado com alguma coisa química, como eu já falei, com essa escova ácida que eu vou colocar mais um pouco, ó, aqui dentro, aí o cabelo foi alisado com isso. E você vai fazer lá o procedimento de descolorir o cabelo. Aí você vai aplicar no cabelo, pode descolorante, aqui só tá o peróxido de hidrogênio, mas é pra provar que acontece a mesma coisa. Vamos deixar um pouquinho. Agora vamos misturar esse outro aqui. Pronto. Esse é uma base de formol,
E esse, não. Ó, tá começando, pessoal. Tá começando. Ó, já tá aquecendo, já tá soltando bastante espuma. Vou botar os dois aqui, ó. Ó, a diferença. Ó. Tá fervendo mesmo. Olha isso. O peróxido de hidrogênio está se decompondo aqui numa velocidade imensa. Então, imagina o cabelo na mecha, dentro do papel alumínio. Aí começa a pingar água quente na sua cliente, começa a queimar o couro cabeludo, dependendo se você já chegou no topo e não percebeu. As mechas do topo escorrem pro cabelo da cliente, então pode queimar a pele da sua cliente. Teste de mecha é importante, mas às vezes pode enganar. Olha isso. Vira tipo um leite coalhado. E o pó descolorante, o pó descolorante não, esse aqui ó, o peróxido de hidrogênio com a OX não fez nada. Peróxido de hidrogênio não. A OX, né, que é o peróxido de hidrogênio com o alisamento à base de formal, ó. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Agora você... Tá pegando fogo mesmo. Nossa. Mano, não dá pra ficar não. Ó. Eita. Quente, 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 pessoal. Se isso já aconteceu com você, comenta aí. Você, comigo já aconteceu. Deu aplicar no cabelo, mesmo fazendo teste de mecha, o cabelo é processado com um alisamento à base de ácido lático. Aí isso vai acontecer, porque o ácido ele é incompatível com o peróxido de hidrogênio. O ácido vai fazer o peróxido de hidrogênio se decompor rapidamente, liberando muito oxigênio, transformando o peróxido em água, né? Porque ele perde a consistência e se transforma em água. Então começa a pingar normalmente uma água do cabelo da sua cliente. Bom, pra gente driblar isso, o que eu sugiro? Se você vai processar um cabelo de ácido, que é alisado com ácido, e o legal a fazer seria o seguinte: faz na touca, porque você vai ser obrigado a repor o produto, reaplicar o produto, então no papel não tem como. Então usa a touca, olha, eu vou mostrar aqui. Usa a touca, puxa bastante o tanto que você quer, 70%, 50% dos fios. Aí você prepara um produto, um pó descolorante, ou aplica o puro. Mas é legal você preparar um pó descolorante com peróxido de hidrogênio baixo, 10 volumes, um pó descolorante líquido. Aí você aplica esse primeiro produto, depois que você puxou os fios na touca, no cabelo do cliente. Aí você espera a reação química acontecer, é um volume 10, vai ajudar a abrir o tom, né, do cabelo dela. E aí, depois dessa reação química, você lava, né? Você não vai deixar ali o tempo... Não, nem pôr papel alumínio no cabelo da sua cliente. Você aplica com 10 volumes, espera reagir, fica enluvando, espera a reação química acontecer, pra que o produto, o ácido que tem dentro do fio do cabelo dela, se interaja com esse peróxido de hidrogênio de 10 volumes da primeira descoloração, pra que depois, na segunda descoloração, não tenha reação química. Porque já teve na primeira, não vai ter na segunda. Normalmente, não tem na segunda. Aí você faz isso com 10 volumes, enluva bem, espera a reação química acontecer. Se aquecer demais, corre pro lavatório e já lava. Na segunda vez que você vai preparar o pó, você prepara um pó 20 volumes, 30 volumes, depende do tom que ficou após esse procedimento, e reaplica. Normalmente não vai ter uma segunda reação assim, ó. Agora, se você fez no papel alumínio, você tem que diminuir a temperatura. A única forma de deixar o cabelo estruturalmente saudável é não deixando a temperatura subir ao extremo. Se a temperatura for subir muito, você não controlar a temperatura, o cabelo vai ficar um elástico lá dentro, vai ficar um chiclete. E quando você tirar a mecha, o cabelo, a mecha vem dentro do papel, porque a temperatura fez o cabelo derreter. Então, isso, o cabelo não é nem a temperatura junto com a química e tudo faz o cabelo derreter. E essa daqui, ó, não liberou nada, não tá estabilizado, o formal não fez o peróxido de hidrogênio interagir. Então, pessoal, se o seu cabelo é alisado com progressivo e você usa progressivo da forma certa, é legal, dá pra ser loira e dá pra ser... É isso, pessoal. Esse daí até ficou líquido, hein? Ficou líquido não, ficou cremoso. Quando tá com pó descolorante, fica coalhado, assim, os pedacinhos dentro. Mas a reação química não acontece por causa do pó. Pelo contrário, o pó sozinho com o peróxido de hidrogênio, o pó sozinho faz o peróxido de hidrogênio se decompor em um intervalo de 40 a 45 minutos. Porque o pó tem estabilizadores, como eu já falei. Bom, repetiu muita coisa aqui, né, pra vocês entenderem. Acho que deu pra entender tudo. Então, pessoal, é isso. Se você vai fazer o cabelo, faz aquilo que eu falei. Faz uma espécie de shampoozada de pó descolorante com 10 volumes. Aplica primeiro pra fazer uma reação química primária. Na segunda descoloração, você pode deixar os 45 minutos e não vai ter uma reação assim, igual essa aqui de ferver e começar a queimar sua cliente e escorrer água quente pelo cabelo todo. Se isso já aconteceu com você, comenta aí, porque já aconteceu comigo. E vinagre, pessoal, vinagre ajuda a estabilizar o pH. Depois disso, isso faz com que o pH fique muito, muito, muito alcalino, né, esse tipo de reação química. Então é por isso que o cabelo começa a derreter. Ele não suporta, porque a estrutura dele foi danificada, ele tá muito alcalino. Então quando você joga vinagre em cima desse fio, a alcalinidade dele desce pra baixo de 7, porque a alcalinidade normal de um fio de cabelo é entre 5 e 5,5. Então se for pra a base 7 alcalina, é neutra, né? Então o cabelo ele ainda é mais ácido, ele é 5, ele é ácido o fio. Então quando você faz isso, o cabelo sai de pH ácido e vai do 5, 6, 7, 8. Então 8, 9 é alcalino demais, ele começa a derreter, não aguenta.
Então é isso que acontece. Pessoal, se inscreve no meu canal, por favor, compartilhe esse vídeo, por gentileza. Pra que, né, essa informação vá às outras pessoas. Não é o pós-colorante que faz a... Não é nem culpa de nenhum dos produtos, na verdade. Cada produto tem sua finalidade e eles são compatíveis entre si. Não tem o que fazer, entendeu? O negócio é usado da maneira certa. Cada produto tem sua finalidade, nenhum produto é ruim. Ele só vai se chocar quando for misturado de forma indevida. Bom, se inscreve no canal, compartilha, comenta, por favor. Deixa o seu like e a gente se vê por aqui no próximo vídeo. Uma pressão pra vocês. E até lá.